Olá, Umbanda! Olá, meus irmãos! Olá, minhas irmãs! Eu sou Renato Tchalian e sejam bem-vindos a mais um Devaneios de Umbanda. Hoje, testando mais um espaço novo. Deixem nos comentários onde vocês preferem, como é que tá a luz, como é que tá o som. Espero que corra tudo bem, como espero que estejam todos muito bem, como sempre. Hoje, o assunto gerado por uma irmã que pediu para não ser identificada é sobre pai de santo que faz amarração. Se tivesse vinheta, entrava agora para fazer aquela entrada dramática depois. Não tem. Pai de santo que faz amarração, pai de santo de poste, esses que aparecem lá, a gente faz, desfaz, amarra, desamarra, faço e aconteço em 3 dias com resultado garantido, desde que você pague um valor bem interessante para ele. E o que é pior, esse cara, essa pessoa, ele fala que ele é da Umbanda ainda. Ele tem coragem de dizer que ele é da Umbanda, que ele atua na Umbanda, que os guias que fazem esse tipo de coisa são guias da Umbanda. Isso não existe, meu irmão. Isso não existe, minha irmã. Não adianta. Aí, para ele impressionar, ele usa o nome de algum Exu famoso, alguma pombagira famosa. Então, eu faço trabalho com a Maria Padilha, eu faço trabalho com o Exu Tranca-Rua. Meu Deus do céu. Você, meu irmão umbandista, minha irmã umbandista. Você acha mesmo que uma Maria Padilha, que um tranca-rua, vai se dar o trabalho de fazer uma coisa dessa? Exu é uma entidade de luz, é uma entidade evoluída, não vai se prestar a um trabalho desse. E assim, nunca são trabalhos simples, sempre envolve bicho, envolve corte, envolve tanta coisa confusa que não cabe dentro do que a gente acredita. E do que a gente vive de Umbanda. A Umbanda, meu irmão, minha irmã, é uma religião. E como religião, ela só pode praticar o bem. Então, se você vê por aí algum pai de santo mega famoso dizendo que faz, que acontece, que é de uma linha X de Umbanda, que trabalha com uma entidade XPTO super, hiper, mega poderosa, você não acredita, você não dá ibope. Se o teu dirigente faz isso, tente repensar um pouquinho, tente estudar um pouquinho sobre a Umbanda, tente entender um pouquinho mais como funciona a Umbanda, para que você fique dessa forma esclarecido. Não existe, não existe, não existe nenhum dirigente, nenhum pai de santo, nenhum sacerdote de Umbanda que faça esse tipo de coisa, que faça algum trabalho, alguma amarração, alguma coisa para prejudicar quem quer que seja. Isso não existe. Isso também entra na questão do pai de santo que ameaça você se você pensar em sair do terreiro. Isso, meu irmão, minha irmã, não existe. Você não se preocupe com isso. Se preocupe sim com a sua espiritualidade, com o seu crescimento, com o seu desenvolvimento mediúnico. Caso você não seja umbandista e tenha essa visão que a Umbanda faz esse tipo de coisa, pode esquecer. A Umbanda não faz isso. Isso não é Umbanda. Isso é qualquer outra coisa menos Umbanda, ok? Então, e tem outra. Acabei de ler aqui. Pai de Santo que está dando consulta por Skype, né? Está dando por computador, pelo Facebook. É tudo online ali. Então, acho que ele incorpora ali na hora e a própria entidade vai lá, acessa. Deve ter um acesso específico para a entidade. E te dá consulta, e para isso ela te cobra um valor. É impressionante, né? Como tem gente que ainda pode acreditar nisso? Isso não existe. Isso não é Umbanda. Isso é bagunça. Isso é escárnio. Isso é crime. Tá lá no Código Penal. Tá? Meus irmãos. Não vou me alongar mais sobre esse assunto, tá? Sobre pai de santo de poste, pai de santo que faz amarração, que faz trabalho para prejudicar alguém. Era isso que eu queria deixar claro. Isso não existe, isso não é verídico. Existe o mal? Existe. Existe quem faça? Existe. Mas isso é Umbanda? Não é Umbanda. A Umbanda trabalha contra esse tipo de coisa. Tá ok, meu irmão? Dito isso, eu vou fazer um convite a todos vocês. Para se inscreverem aqui no nosso canal, vai ter aqui ou aqui o simbolinho do assine o canal. Se inscreve no canal, curte, compartilha nossos vídeos, é muito importante para o nosso trabalho aqui.
Deixem nos comentários também, deem um norte para a gente saber se a gente está acertando, errando, onde que nós podemos melhorar. Na descrição aqui do vídeo, tem lá o terreiro que a gente frequenta, os dias de sessão, tem lá a nossa página no Facebook para que você se inscreva também na nossa página lá no Facebook. Tem o nosso e-mail de contato, caso você queira mandar um e-mail. A gente acabou de entrar para o Instagram, então vai ter também lá o nosso Instagram. Clica lá, segue a gente também. Um monte de foto macumbística que a gente tá colocando lá direto, tá? E passada a fase dos convites, eu faço aqui um pedido a todos vocês para que vocês conheçam a plataforma PSU EAD. É a plataforma do Para Sempre Umbanda na internet. Muita informação. Tem e-book gratuito com textos umbandistas, tem cursos lá, acabou de entrar no ar um curso do meu irmão Beto Angeli, que é um curso de Umbanda em casa, né? Nós somos umbandistas só enquanto estamos no terreiro e fora, e no momento de férias do terreiro, a gente não pode praticar Umbanda em casa sem incorporar. Existe alguma forma? Existe, se permita conhecer lá no curso, tá muito legal mesmo. Tá ok, gente? Então, para quem está aqui até agora, meu muito obrigado. Desculpa a improvisação, algum barulho que tenha tido aí ao fundo, bateu uma porta agora há pouco, eu não interrompi, eu mandei bala. E meu muito obrigado por você que está aqui até agora comigo. Se inscreve no canal, deixa a tua opinião. É muito importante essa troca de ideia, essa troca de experiência. Meu axé, meu muito, muito obrigado e um grande abraço a todos vocês.